¡Dale! ¡Dale! Galera, que a galera pediu. Ei, galera, vocês perderam muita coisa. Olha, nós estamos, aqui na emoção das ondas. Olha aí, what?
A minha grudou. Grudou no braço dela. Ah, é água viva. Tá furada que tá morta, tá amada. Olha aqui, não, é porque grudou. Grudou, grudou. Olha como ficou. Coitado, cara, é por todo canto que tem água viva aí. Isso, né? Nada. Tá achando nada. A galera perdeu a garrafa. Onde aí? É, Nete, tu perdeu, Nete. Aqui tá só água viva. Vai! Só entra dentro d'água se for iPhone, se não for não é. Esquece, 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 es